slime. Mas antes de começar, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações e bora pro vídeo. Muito bem. Vai, Lucas. Fala, galera. Meu nome é Lucas e a gente vai fazer uma slime e se inscreve no canal do Estado. Isso aí. Só que... Fala, galera! Tudo bem? Hoje a gente veio aqui trazer uma série de slime. Sério não, a gente vai fazer hoje. Ué, mas É uma série porque são três slimes diferentes. Não, uma série. Vamos? sério. Qual o primeiro item que a gente vai usar é? Cola. Isso. Eu vou usar. Ó, usa o palitinho. Isso. Não. Essa aqui é muito boa. Aos poucos, hein? Não tem muito. Não vai virar slime. Eu botei Eu vou botar Ai, aqui. acertou o dedo, sim. Toma aqui, peraí, deixa eu raspar aí. Ela é muito boa pra botar slime minha. Pronto. Eu faço minha slime. Tá bom, tio? Eu tenho um kit de Deixa eu slime ver. na minha casa. Tá bom. Minha prima comprou. Então vou pra não sujar a roupa. Eu ganhei de Natal. O que eu tenho que usar? A minha prima também, Qual ela cor ganhou você de quer? Natal. Quer neon ou quer corante normal? Neon. Azul? Azul. Aqui. Tia, tá com pouca tinta. Não. Calma aí, eu vou olhar. Não, eu tenho aqui, ó. Aqui, ó. Não, mas depois você não vai poder enfiar aí depois. A gente vai poder fazer outro vídeo depois de slime? Vai, se der tempo a gente vai fazer outro. É, aí a gente vai ser a parte 2. Não, a gente pode fazer, sabe o quê? Show de Ô, gente, a gente vai. Aqui, ó, tia, tá com pouco. Tá gravando? Não. Tá gravando? Tá sim. Ah, galera, Ei, vamos devagar. vamos misturar, tá, gente? Se você vir inclinar, ele não vai sair a Posso espuma. misturar? Eu vou botar, calma. Como então que será essa espuma? Pode Cadê jogar a aqui. tampa? Não, vou jogar agora, tá bom? Coloca os ca- Olha como tá ficando slime. Tá difícil. Quer olhar? Tá bom. O meu foi... Porque você tá botando deitado, bota em pé. Isso. Agora- Bota em pé, assim, ó. Calma aí. Tá bom, Então, tia, foi por isso que... Só não pode esquecer de tirar as coisas. Gente, você acha que acabou? Não tô conseguindo? Então usa esse. É a mesma Tia, tem coisa que também. botar mais tinta. Tem porque, que olha, chacoalhar, meu filho. Tem que botar mais tinta. Tinta, cadê? Não, calma aí. Por que não? Tá ali, ó. Você usou ela. Primeiro você acaba de mexer. Posso depois mexer você bota agora? mais, pode. Já mexi depois, tá demais. Pronto. Eu mexe acho aí. que o meu tá precisando de mais cola. Meu Deus, o meu ele Não, vai... a cola vai deixar ele mais molengo. É verdade, vai deixar mais Mas eu bonito. falei o quê? Pra não botar muito, porque senão ia transbordar. Não esfrega na roupa. Não, mas é o meu verde tá muito. É porque eu mexo assim, ó. Eu mexo Mexe. com o flash. Mexe. Posso botar mais glitter? Eu quero glitter. Já tá ficando mais slime. A slime minha já tá ficando, meu tio. Mexe bem, mexe bem. Eu vou tentar não encostar na minha cabeça. Olha, tia, ei. Cuidado pra não cair. Já foi, Olha já aí. foi. Olha, a minha já ficou Ah, o slime. meu também, ó. Tia, a Eu minha dou dois já tá pra mexer bom? com a mão. Não, Olha tá isso. bom. Ela tem que soltar toda do potinho. É. Mexe aí. Agora tem que ser... E aí, gente, deu certo? Não! Ficou horrível, não ficou? Pior. O que será que deu errado? É, tia, exagerou pra caralho. Eu acho que foi o bicarbonato, não foi? Foi, dá bom na tua vou te jogar fora. Lucas, sem ficar de costas pra câmera, vamos lá pro outro lado. Não deu nada. Mostra lá como ficou ruim. Aqui eu tô. A- Você já atrás. vai pro lixo. Vamos lá, que todo mundo mostra como ficou a sua. Próximo. Horrível! Sem gritar. A minha só funciona. Olha só, não. Tchau, galera. Até o próximo vídeo. E tia, no próximo sábado vai ter mais, a gente vai resolver essa. Isso aí.